Flagrante agora, hein? Vamos lá. Larissa Baracho ao vivo na estação rodoviária. O que está acontecendo? O que, é um acidente, Larissa? É isso? De volta com você. Exatamente, Casa. A gente volta aqui em frente ao terminal rodoviário de Salvador. A gente estava falando, inclusive, sobre o impacto no trânsito aqui por conta desse período junino. Então, esse trânsito aqui fica com bastante lentidão. Muitos carros, principalmente nesse momento de pico, né? 11 e 12 da manhã. Então, nesse momento, a gente percebe, né, que ninguém ficou ferido, mas o carro da frente acabou dando uma freada, a moto que vinha atrás acabou batendo e o carro vermelho que está atrás acabou não conseguindo frear e bateu também. Graças a Deus, ninguém ficou ferido. A gente percebe que eles estão ali conversando, tentando resolver a situação. O cara da moto, né, ele tá mancando um pouco, a gente percebe aqui do outro lado, ele acabou de sentar ali, mas nenhuma coisa mais séria. Então, a gente espera que daqui a pouco a Transalvador venha até o local, porque o trânsito já está com bastante lentidão por conta do acidente. Então, a Transalvador deve chegar daqui a pouco para conseguir organizar o trânsito, que já estava lento por causa do acesso aqui ao terminal rodoviário de Salvador. Foi um impacto muito forte na hora, a gente realmente tomou um susto aqui quando o acidente aconteceu, mas é as informações que a gente tem até o momento. Impressada. A gente percebe que o motociclista, exatamente, foi um susto, graças a Deus, não, ele está ali sentado no chão, mas não teve aparentemente nenhuma uma gravidade maior, a gente vai conseguir apurar daqui a pouco, mas por conta, né, do carro da frente, o carro preto que acabou freando, ele acabou batendo, a moto acabou batendo e o carro vermelho atrás acabou também batendo na moto que estava no meio. O trânsito com bastante lentidão agora. A gente informa, inclusive, as pessoas que estão assistindo o QVP que vão passar aqui sentido ACM, né, na localidade do terminal rodoviário. Agora é um momento, né, Casimiro, que muita gente está saindo do trabalho para almoçar, muita gente saindo da escola, que ainda está nesse período de escola. Então, vai acabar prejudicando um pouco o trânsito nesse momento. A gente estava aqui, inclusive, falando disso, dos impactos nesse período junino do trânsito aqui na localidade. Acabou acontecendo esse acidente neste momento. O pessoal ali, os motoristas, eles devem estar ligando agora para Transalvador, para o serviço de atendimento móvel de urgência, para conseguir dar esse atendimento ao rapaz, né, da moto que aparentemente ficou ferido com o acidente. Realmente um impacto muito grande, a gente tomou um susto, todo mundo que estava aqui na localidade. Então já fica aí esse recado para quem passar aqui pela Avenida CM, quem vai viajar daqui a pouco também, já fica ciente deste acidente que aconteceu agora, exclusivo aqui da nossa equipe. Eu volto com você aí no estúdio, Casano. Muito obrigado, Larissa Baracho, direto aí em frente à estação rodoviária, onde é grande o movimento de carros. E o acidente, como ela falou, o carro preto freou, a moto vinha atrás, bateu no carro preto e o carro vermelho bateu na moto, prensando aí o motociclista que está sentado ali atrás do carro preto. Daqui a pouco, Larissa Baracho volta com novas informações e você já fica informado e antenado. O trânsito está complicado na região da estação rodoviária da capital baiana, onde muita gente já começa a viajar para os festejos juninos no interior do estado ou em outros estados também, tá bom?